No Vale do Mucuri, alunos de duas escolas participaram da formatura do curso de... do Progea, né, que é na cidade de Teoflotone. O curso foi promovido pela Polícia Militar de Meio Ambiente. A formação prepara os estudantes para proteger a natureza. Ah, isso é legal demais. Tá aqui, pode balançar. Após 2 anos, alunos de escolas públicas em Teoflotone concluíram o curso de agente protetor da natureza realizado pela Polícia Militar de Meio Ambiente. O programa de educação ambiental da Polícia Militar está sendo concluído em 2 escolas, uma do município e do estado em Teoflotone. São 283 alunos que durante 10 encontros e aproximadamente 3 meses passaram por uma capacitação para se tornarem multiplicadores de defesa do meio ambiente. Em sala de aula, os monitores Progea passaram informações sobre como proteger a ecologia. Na aula prática, fizeram visita à unidade de proteção da natureza da Copasa. Para o comando da Polícia Militar de Meio Ambiente, os estudantes agora têm a responsabilidade, junto com os familiares, de defender a natureza. Eles se tornam mobilizadores, multiplicadores de educação ambiental junto aos seus familiares, amigos, na comunidade de forma geral. É levado às crianças, né, alunos do 4º ano do ensino fundamental, um pouco de educação ambiental. Durante aproximadamente 3 meses, esses alunos recebem instruções dos mediadores do projeto, que são militares capacitados, instruídos para a execução desse programa no estado. Carlos e Sofia entenderam as metas da missão proposta pelo Progea. Programa muito legal sobre o meio ambiente. Por que é importante defender o meio ambiente? Porque se a gente não proteger, o meio ambiente morre. Eu aprendi que é importante cuidar da natureza, porque a gente precisa cuidar muito para a gente proteger, amar, e também a gente é o futuro desse nosso Brasil. E como é que você vai convencer as pessoas de que precisam acreditar nisso que você aprendeu? O Proeja me ensinou. Ensinou todos os meus colegas a cuidar da natureza, cuidar das águas, não poluir o meio ambiente, isso tudo. Na solenidade de formatura, alunos e professores receberam certificado do curso concluído. Secretária Municipal de Educação, Denise, diz que vai ampliar o Progea para toda a rede na cidade. Nós vamos firmar parceria com a polícia, para que ele se estenda a mais escolas, né? Esse ano foram 2 escolas contempladas, a escola do Dolindo Pereira e a escola estadual Deputado Geraldo Lande. E com essa parceria, vamos estender, conversar com eles para que esse programa seja feito em todas as escolas para preservar esse meio ambiente, para preservar a flora e a fauna, e eles repassam isso, é um aprendizado para a vida inteira, e eles repassam isso para as famílias, para os colegas, essa conscientização que nem todos têm. E que precisam ter, né? Todos nós precisamos ter.